Thank you.
parceiros aí. Tainho, Mimil, Roderick. Correto. Vai lá. Nós passamos ali, naqueles postes. Estamos sentindo ali a Macena, Paulo, Papai Noel, São José. Quase 2000 metros. Show. Vai que é o extremo. Vai que é o extremo. A dupla pedala. Thank you.
Galera do canal São José de Seridó, eu, parceiro Roderick, Tainho e Mimil já vieram. Estamos completando aqui o percurso Serra da Formiga, Serra do Torreno, Macena. 5 horas e meia de pedal e 47 quilômetros. É isso aí. Com sensação de 80. A serra ali é cruel. Vida, né, e a descida também. A descida é animal. A descida é pra não cair, né? A descida é animal. Tá valendo, vamos aguardar a próxima. Bike é o extremo. Adeus da pedale.